Neste sábado, o pátio de eventos de Amaragi se transformou em um verdadeiro paraíso para os amantes de carros baixos e antigos. A equipe Garage 71 de Amaragi e Xangrande organizou o primeiro encontro do gênero na cidade, atraindo apaixonados por carros de diversas cidades do estado. O evento foi marcado por uma atmosfera de nostalgia e admiração pelos clássicos automotivos, desde os icônicos carros antigos até os modernos veículos baixos. A variedade e o cuidado em cada detalhe impressionaram os participantes e os espectadores. A interação entre os aficionados por carros e a troca de experiência tornaram o evento ainda mais especial. Com o sucesso desta primeira edição, a expectativa é de que os encontros de veículos baixos e antigos se tornem uma tradição na região, reunindo cada vez mais entusiastas e fortalecendo os amantes automotivos locais. Eu tenho a agradecer a todos os colaboradores, amigos e principalmente, do meu ponto de vista maior, Prefeitura Municipal de Amaragi, que deu todo apoio por trazer esse hobby para a nossa cidade, que nunca teve. Né? Aí a gente hoje traz aqui esse evento maravilhoso que abraça todo mundo. A gente tem a oportunidade de vir e apoiar a equipe, tanto é que eu fui um dos que proporcionou e apertou o pessoal daqui de Amaragi a formar a equipe também, para que fortaleça mais a área da Mata Sul e a área do sertão daqui de Pernambuco. Como a gente já tem uma equipe já formada, então a gente veio para dar um apoio aos meninos aí, prestigiar o encontro deles. É muito importante, não só para a gente que gosta de carro baixo, né? Tentar mostrar para o governo que a gente consegue fazer uma festa sem bagunça, sem irresponsabilidade. Você pode ver que a gente está aqui, ó, tudo organizado. E sem falar na renda que isso traz para o município em si, né? Hoje poderia ser mais um dia comum aqui na cidade de Amaragi. Basta você olhar e ver como é que está o comércio aí, todo mundo vendendo, girando o comércio, né, em si, né? Isso é muito importante.